My Govanen, bem-vindos meus amigos Tolkien Talkers a mais um vídeo! Eu acho que pouca gente me conhece. Meu nome é Alexandre Azevedo, ou como alguns insistem em me chamar, Ale de Eregion, e eu sou o cara responsável pela comunicação visual do Tolkien Talk. Olha que chique! Fui eu que fiz aquelas ilustras do Sérgio como Dúnadan, do César como Hobbit, e a marca do TT, a marca do Dragão Verde, que é o nosso grupo de discussões lá no Facebook, e a comunicação visual das outras redes sociais. E agora eu tô aqui estreando como apresentador também! E se tudo der certo, logo mais eu já vou gravar um outro TT sensacional, que vai ser sobre... Meu, sensacional, fala a verdade. Mas hoje eu tô aqui porque os chefes me incumbiram de uma missão, que é apresentar a equipe que está por trás do Tolkien Talk. Vocês hoje vão conhecer a Fellowship do TT. Pois é, galera, hoje em dia tem um monte de gente ajudando não só a trazer conteúdo bacana para vocês, como também fazendo aquele monte de coisa... Serviço sujo. Que são super necessárias, mas que não aparecem nos vídeos. Então vamos começar as apresentações! E o primeiro de todos é o Sérgio Ramos, que tem 34 anos, é natural de Fortaleza, a querida capital do Ceará, mas mora em São Luís, no Maranhão, porque é lá que ele trabalha. O Sérgio é membro da Tolkien Society e é o grande mentor aqui do canal. E para saber como ele e o César se conheceram, assiste o TT 197, que foi pro ar agora, dia 24 de dezembro, e o link tá aqui embaixo, e aí você vai ficar sabendo como que o Tolkien Talk começou. Em segundo lugar, como todos poderiam esperar, temos... Tcharam! O César, claro! Nosso querido Hobbit é daqui de São Paulo mesmo, da ZN, mano! São 34 anos de Sampa, meu! O Cezão, além de apresentar os vídeos, é quem lidera muitos dos projetos do TT que não aparecem aqui na telinha e que aos poucos a gente vai soltando nos outros canais. E agora, chegou a hora de falar da prima dona do TT. A nossa Lady Big House, a querida amiga Cristina Casagrande. A Cris é de São Paulo, capital, mas mora em Diadema, na Grande São Paulo. Tem 35 anos e é jornalista e pesquisadora em literatura comparada, além de tradutora e uma super estudiosa. A Cris conheceu o TT quando estava fazendo mestrado pela Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da USP, a FEFELESH. E aí, ela ficou amiga do Sérgio e do César. A primeira contribuição dela aqui para o canal foi falando sobre a dissertação dela, que é sobre a amizade em O Senhor dos Anéis. Se você não conhece, tem o link aqui embaixo, ó. É super legal e vale a pena assistir. Ela é uma das nossas apresentadoras e, além dos vídeos, ela faz a ponte do TT com o mundo acadêmico, um monte de outros estudos tolkienianos, cuida e agita vários eventos e cuida do Instagram oficial do Tolkien Talk. E a próxima pessoa da nossa lista é outra nobre dama, a musa do TT. A Mihai Balieiro! É isso aí, galera, o nome dela é difícil mesmo, francês, chique, que nem ela! A Mia é de Belém, no Pará, tem 31 anos e colabora com o TT desde o comecinho do canal, porque já era amiga do Sérgio e do César. Além de já ter apresentado e participado de vários vídeos, é ela quem cuida do Twitter do canal. Então, quando você estiver falando com o Tolkien Talk no Twitter, é com a Mihai que você está falando. Cuidado, hein? E agora, a voz do TT. The Voice of TT. O grande, o único... Ricardo Winter! O Ricardo de Presidente Getúlio, em Santa Catarina, tem 28 anos e a voz mais incrível dos povos livres. Praticamente um elfo de Lindon, Ricardinho. Ele acompanhava o TT desde o começo do canal, e quando foi criado o Dragão Verde, o nosso grupo de discussões lá do Facebook, que por sinal foi batizado um pouco por causa dele, ele começou a se aproximar mais do Sérgio e do César, e eles ficaram amigos. E os dois chefes, que não são bobos nem nada, já pediram pra ele gravar uma participaçãozinha, né? Além de um puta parça, o Ricardinho tem comigo o projeto dos audiodramas aqui no canal. E a gente já soltou dois. Se você ainda não assistiu, os links estão aqui embaixo. O Encontro de Gandalf e Bilbo, que
teve a participação do Thiago Pontes fazendo a voz do Gandalf e o encontro de Bilbo e Gollum. E na sequência, o Mago das Artes, o artífice da comunicação visual, o grande, o único... Ex Alexandrino! Ele é de Teresina, capital do Piauí, tem 32 anos, é um baita de um estudioso, mas também treina pra caramba! Podemos dizer que é uma mistura rara de mens sana em corpore sano! O AX é um dos caras mais importantes da fanpage e, por consequência, das outras redes sociais também, porque aqueles posts que saem todo dia são com a arte dele. Além daqueles posts bacanas, com imagens lindonas, textos dos livros, é ele que faz também aquele postzinho de zoeira de vez em quando, porque ninguém é de ferro, né? E o próximo é um cara lá do sul, que mora quase em Harad. É o Gustavo Fritzen! O Gus nasceu em Caçador, em Santa Catarina, mas já morou na capital Florianópolis e em Morro Reuter, no Rio Grande do Sul. Mas atualmente mora em Novo Hamburgo, também no Rio Grande. Aos 28 anos, ele é praticamente um nômade! O Gus conheceu o TT lá no começo também e desde sempre gostou muito do Dragão Verde. Então, sempre que dava, ele participava de alguma coisa, de leituras, dos sorteios, até daquele campeonatinho de cospobre que rolou, que foi sensacional. Hoje em dia, ele ajuda em vários projetos, mas o principal são as legendas aqui dos vídeos do canal. É negado, o TT tá chique! Tá pensando o quê? Agora a gente tem legenda em espanhol e logo logo vão sair as legendas em inglês também. Tamo virando internacional, bicho. Oh yeah, kids, wait for it! A seguir, o menestrel do TT. Lucas Nogueira! O Lucão tem 25 anos e é carioca do Rio de Janeiro capital, mas mora em Vila Velha, no Espírito Santo! O Lucas foi o primeiro colaborador e ele é o grande compositor do TT. Desde que ele conheceu o canal, ficou impressionado com a qualidade dos vídeos e aí ele começou a compor músicas com a intenção de que eles fossem trilhas sonoras dos vídeos. Obviamente que o Sérgio e o César reconheceram esse talento incrível e usaram tudo. E agora chegou a hora de falar dos Condestáveis do Dragão Verde, o nosso grupo lá do Facebook. São eles os mantenedores da paz e da ordem. Começando pelo Thiago Oliveira, que tem 35 anos e nasceu em Caçapava, no interior de São Paulo, mas mora em São José dos Campos, também no interior paulista. O nosso condestável mais bem-humorado e responsável por muitas das melhores tiradas lá no Dragão Verde encontrou o TT por acaso e, como todo mundo, achou que era bem bacana. Nos vídeos ele descobriu o Dragão Verde e aí, participando sempre, misturando bom humor com conhecimento, ele se destacou e foi chamado para a equipe. E o outro moderador da taverna mais querida do Facebook é o... O ninja do TT, o querido Fábio Costa! O Fabão tem 35 anos, é de Salvador, Bahia, e tá provando que essa história de que baiano funciona em slow motion é lenda, meu rei! Quando o Fabão conheceu o Tolkien Talk, foi lá bem no comecinho, o canal devia ter só uns 20 vídeos. Aí ele gostou tanto que ele assistiu tudo de uma vez e foi fazendo anotações sobre cada um dos vídeos. E aí quando o Dragão Verde foi criado, o Fabão virou destaque instantâneo, porque toda vez que alguém tinha alguma dúvida, ele já tinha praticamente de cabeça qual TT respondia a dúvida da pessoa, ia lá e comentava. E hoje em dia, ele é o moderador mais rápido do Oeste, da Terra-média. Agora chegou a minha vez! Como disse no começo deste vídeo, meu nome é Alexandre Azevedo e eu tenho 34 anos e sou de São Paulo, capital! Bom, eu conheci o TT através da Cris Casagrande, que é a minha amiga de longa data, e logo de cara já fui falar com o Sérgio e com o César porque eu achei incrível o canal e queria ajudar de alguma forma. Aí eles pediram para eu fazer a ilustração deles, aí a gente fez a marca, aí a gente fez a identidade visual, aí eu fui fazer o projeto dos audiodramas, fiz algumas músicas de trilha sonora, porque eu também componho um pouquinho, não chego nos pés do Lucas, mas né. E fomos tocando um projeto, o outro, e etc e tal, e fomos pra frente, e agora eu tô aqui apresentando o vídeo. E pra fechar com chave de ouro esse vídeo, é hora de falar do cara mais incrível, mais culto, mais humilde e mais sensacional que eu conheci esse ano.
nosso mestre das tradições, consultor para todos os assuntos tolkienescos, membro da Tolkien Society, autor do livro Explicando Tolkien, o principal tradutor da obra de Tolkien no Brasil, mestre linguista e profundo conhecedor de mitologia, Ronald Kearns. O Ronald já conhecia o Sérgio desde antes do TT. E aí, quando o Sérgio fundou o canal, ele começou a mandar um monte de materiais para o Sérgio publicar em nome do Tolkien Talk. Traduções de documentos do Tolkien, artigos, versões alternativas de tradução, textos, coisas de pesquisa profunda. Quando o Dragão Verde foi inaugurado, o Sérgio convidou ele para participar do grupo, ele adorou aquilo e começou a participar ativamente. E hoje em dia ele é o nosso grande mestre das traduções e o nosso consultor. E também está envolvido em alguns projetos aí nossos que logo logo a gente conta para vocês. Além dessa galera que faz parte dessa equipe fantástica da qual eu tenho orgulho de participar, a gente tem que agradecer algumas outras pessoas que já ajudaram bastante a gente. O Gabriel Cavalcante, o Jarbas Aquino, a Nathalie Alcântara, a Amanda Guerra, o Paulinho Azevedo e o Bruno Cursino. Para vocês, meus amigos, Hantaniel, muito obrigado. E obrigado para vocês também, meus queridos Tolkien Talkers, porque tudo que a gente faz aqui é para vocês. E eu vou ficando por aqui. Mas não sem antes pedir para vocês curtirem esse vídeo e deixarem o seu comentário. Além disso, se inscrevam no canal, ativem as notificações, que aí vocês vão ficar sabendo toda vez que sair um vídeo novo. Curtam lá a nossa fanpage do Facebook, participem das discussões do Dragão Verde, sigam a gente no Twitter e no Instagram e fiquem de olho no nosso blog. Não deixem de curtir e se inscrever nas nossas páginas parceiras: Gandalf, o Terror das Novinha, Nerd Geek Feelings, Nerdonautas, O Hobbit e o Senhor dos Anéis, e O Senhor dos Anéis, A Sociedade do Anel. Os links estão aqui embaixo, na descrição do vídeo. Bom, eu gostei muito de apresentar esse TT para vocês. Muito obrigado pela paciência e pela audiência. Até mais e Novaer!